Olá, gente, tudo bem com vocês? Quanto tempo, né, gente? Então, hoje eu vim até aqui para mostrar a vocês uma reciclagem, uma aula da arte de pintar bolinhas. Só para mostrar para vocês que ninguém é melhor do que ninguém sabe fazer nada, né? E qualquer pessoa pode fazer. Tô falando assim porque tem gente que chega para mim e fala assim: Ah, Mário, você tem paciência, eu não sei desenhar, eu não sei pintar, isso que aquilo. E nada, gente, essa todo mundo pode. Você vai reciclar, como sempre, o potinho das coisas, né? Aqui nós temos aqui um potinho de fermento, certo? Então, você pega uma tinta PVA, né? Da cor que você quiser, certo? E você pinta. Nem eu vou te ensinar a pintar agora. Aqui eu vou pintar esse potinho de uma outra cor, porque eu quero passar no passo a passo para não ficar um negócio demorado, né? Eu tenho muitas coisinhas para apresentar para vocês hoje. Então você pega a tinta e você pinta o seu potinho. Você vai pintar tudo, vai pintar isso aqui e vai pintar as bolinhas, por isso que eu trouxe assim um passo adiantado para não ter enrolação nem atrapalhação. Tá. Aí você vai pintar esse potinho seu todinho dessa cor, inclusive o fundo, tá? Esse aqui é o potinho de fermento, certo? E eu fiz umas mudanças aqui na minha cozinha, que a minha cozinha tava tão sem graça, né? E tem muitas coisinhas que tá boa ainda, mas cria assim aquela cor amarelada que mesmo você lavando, botando de molho, você fica insatisfeita. Você não quer jogar aquele utensílio fora. Depois eu vou te mostrar várias coisas na minha cozinha que eu modifiquei. Tá vendo aqui? Você pinta, eu não vou pintar o fundinho agora, que não tem necessidade, que eu já tenho o passo pronto ali, certo? Então, desse passo aqui, você vai esperar secar. Né? Quando secar isso aí você vai fazer nele as bolinhas, né? Como eu vou fazer aqui, bolinha branca nesse aqui. Estou fazendo todo diferente. Como você pode ver, aqui nós temos esse potinho de ketchup. E eu resolvi fazer dele, aproveitar ele, fazendo dele, uma reciclagem nele de... Eu fazer um açucareiro, gente, porque olha aqui, ó. Ele é grandinho. Ele tem esse biquinho aqui para sair o açúcar. É só a gente reparar as coisas que a gente vê uma oportunidade de estar fazendo algo, né? E, gente, vocês não reparam, não, que eu estou fazendo aqui diretamente da minha cozinha, da minha minúscula cozinha, né? E daqui um dia, quando eu fizer uma banheira que tiver maior e bonita também, eu vou mostrar para vocês, né? Aí aqui, secou nesse passo, você vai começar a fazer as suas bolinhas. Da maneira que você quiser, aleatoriamente, tamanho definido, eu pelo menos faço assim, né? Agora, tem coisas que a gente vai fazer que você precisa de um tamanho correto de uma bolinha para ficar tudo igual, né? E é uma coisa que pede um tamanho diferenciado de bolinhas, né? De acordo com a sua elaboração. Aí já é veio artístico mesmo. Aqui, como você pode ver, eu não tenho pinta bolinhas. Fala assim, ah, não vou fazer porque eu não tenho pinta de bolinha, não tenho jeito, não tenho traquejo, não tenho molejo, não. Aqui eu tô aqui com o cabo do meu pincel, tá vendo? Não é um cabo de pincel especial. E nós temos vários pincéis de várias grossuras de finura da pontinha do cabo. Aí você pode até determinar o tamanho de bolinha com a espessura do cabo do seu pincel. Entendeu? Aqui o mesmo pincel que eu pintei ali, ele tem um acabamento legal, entendeu? Então é isso aí, gente. Eu vou pintar a bolinha aqui nesse potinho. Você tá vendo? Eu pintei ele todo assim, ó, né? Né? E eu deixei essa frente aqui sem pintar e contornei aqui, que é para eu ver o açúcar aqui dentro, certo? Então, quando eu terminar de pintar essas bolinhas todas nele, aí sim, essas bolinhas secando, vai vir o pulo do gato, né? Porque você vai precisar de lavar o seu potinho, você vai precisar de higienizar ele.
Então, você vai ter que passar pro processo do envernizar ele. Você pode usar verniz geral, você pode usar alguma laca, né? Eu tenho uma outra dica aqui de uma cola de silicone, que ela, às vezes a gente compra essa cola e essa cola fica dura, né? A gente bota um álcool nela, dilui e pode estar reaproveitando ela como verniz, passando nas suas coisinhas. Eu tenho uma ali e vou te mostrar como é que é, né? E é isso, gente. Você pintou ele todo de bolinha? Aí vamos passar logo para outra etapa para não ficar demorando. Que eu quero te mostrar as coisinhas da minha cozinha que eu transformei. Então, agora nós vamos passar o passo do verniz, certo? Aqui eu tenho aqui essa goma laca, tá até pouquinho. Esse potinho aqui, pintei ele na primeira etapa, né? Conforme ensinei ali no outro, pintei a segunda da bolinha e esperei secar, né? Aí vim com a minha goma laca, né? Como poderia também ser essa cola de silicone aqui, ó. E eu coloquei um álcool nela, que ela tava dura. E essa cola aqui também serve para você passar. Aí ela fica molinha e você também passa, para proteger e permeabilizar a tua peça. Agora venho eu com a minha goma laca, envernizar o meu potinho. Eu tenho um porta-condimento, que ele era na cor madeira, que ele era madeira, né? Aí ele foi ficando feinho, né? E eu pintei de lilagem, né? Aí ficou sujo. Aí eu pintei de uma outra cor agora. E para mim poder fazer assim, uma combinação, eu vou trocar as latinhas de condimento dele, por causa da cor que eu pintei nele, por essas aqui. Entendeu? Aqui como é que dá um brilho, né? Vai proteger o seu potinho, você vai poder lavar ele, tá lavando ele, entendeu? Normalmente, você vai lavar, não vai deixar assim, né, gente? De molho na água. Mas você vai pegar uma esponja com um detergente para desengordurizar ele, porque tá na cozinha, tem que tirar a gordura. Aí você vai passar um detergente com a esponja, certo? A tampa eu optei para deixar da mesma cor. Eles têm uma tampinha bonita, uma tampinha vermelhinha, né? Que, ó, tá vendo? Tá envernizadinho, certo? Aí você deixa ele assim para secar, secar rápida, secar é rápida, né? E ele fica maravilhoso. E é isso aí, gente. Com esse método, você pode estar pintando qualquer coisa na sua casa, né? De qualquer cor, da sua preferência. Aqui na minha casa, por exemplo, eu escolhi estar fazendo uma pintura escura. Então, eu fiz uma modificação de várias coisas com o preto. Eu abusei do preto. Mas, gente, eu fiz vários joguinhos de um montão de potinhos de sorvete que estava aqui em casa, que eles são brancos, e se você deixar, eles ficam um tom amarelado. Aí o potinho é assim, tá vendo? Eu vou te mostrar para vocês como ficou esses potinhos, né? Essa ideia veio através, eu aqui tenho vários conjuntos de potinhos, tem um de cada cor. Essa ideia veio através de uma galinha que eu vou te mostrar ali, que eu amei as bolinhas. E eu falei assim, ah, eu vou fazer alguma coisa para combinar com a cor dessa galinha na cozinha, né? Aí, essa galinha eu comprei de uma amiga na internet, né? E aí eu comecei a pintar algumas coisas para combinar com a cor dela. Procurei ver aquelas coisas amareladinhas, aquelas coisas esquisitinhas, foi ficando tudo bonito. Essa aqui é uma arte diferente, tá vendo? Essa aqui é uma lata de extrato de tomate, que eu fiz para deixar aqui na mesinha, certo? Aí vou te mostrar as cores dos potes que eu tenho aqui. Ó, eu tenho nessa cor, né? Ficou lindo, né, gente? Eu tenho
Nessa cor aqui, esse outro conjuntinho aqui, vermelho. Tá dando pra pegar esse? Esse vermelho, né? Como não poderia faltar, né? Eu tenho o conjunto do potinho preto aqui, tem mais um potinho aqui, dessa cor, né? Tem o conjunto amarelo. Aí você vai mudando a cor da combinação da bolinha do jeito que você quiser, né? Esse rosa salmão aqui já mostrei, né, gente? Agora eu tenho um conjunto desse azul aqui também, ó. Conjunto azul, né? E esses potinhos pequenininhos que vocês estão vendo aqui, esses potinhos aqui é de margarina. Aí eu boto um de sorvete de 1 quilo. Boto um aquele de 1 quilo de manteiga, que é um pouquinho maior que esse aqui. Que eu vou estar te mostrando na sequência ali, né? E boto um de sorvete e boto esse de margarina. Olha como é que fica lindo, gente. Nem parece que é pote de margarina, né? Isso aqui é um potinho de maionese, olha. Pintei, né? Cortei um coração, colei aqui, pintei ele em volta, fiz a divisória daquela abinha que tem aqui nesse vidrinho, essa abinha maravilhosa que esse vidrinho tem, que eu já fiz uma aula no meu canal, pintando esses vidrinhos, e já ensinei vocês como fazer isso. Aqui eu lasquei umas bolinhas, fiz uma barrinha branca, contornei o coração de vermelho, deixando aqui dentro branco. E você pode botar a balinha, um tempero, o que você quiser na sua cozinha. E fica lindo também. Pode usar como porta-joia, onde você quiser, do jeito que você quiser. Então, essa é a mesa dos potinhos. Agora, eu vou mostrar pra vocês o que que eu fiz mais na minha cozinha. Gente, aqui, isso aqui, esse corredorzinho aqui de talé, era branco. Olha só. Eu pintei de preto de bolinha. Isso aqui eu vou mostrar pra vocês. É o cabo de algum dos meus talheres, olha. Que estava feio. Ó. Aí, eu fiz aqui, ó. Tem garfo. Faca, a pazinha de colocar manteiga, tem colher, ó, eu vou te mostrar o antes e o depois, olha, de tudo, ó, antes e depois, tá vendo? É que você pode aproveitar as suas coisinhas. Aqui é a minha tábua de carne, gente, olha, o lado de lá eu uso, esse lado que fica pendurado pra nós, eu fiz essa obra de arte. Aqui é o meu abridor de latas, né? Agora eu vou estar te mostrando. Estamos fazendo um tour na cozinha, né, gente? Agora eu vou estar te mostrando o porta-condimento que eu te falei. Esse potinho aqui era um potinho branco também. Aquela situação ficou amarelada. A tampa era cor de abóbora, eu pintei de violeta, né? Pintei ele desse jeito. O porta, eu pintei assim, ó. Aqui do lado. Eu pintei ele de pretinho, botei bolinha branca. Aqui na frente eu botei aqui no beiral bolinha branca. Aqui, meu papel toalha até acabou, foi bom que agora eu posso mostrar. Eu pintei a madeira dele aqui do meio. Pintei esse beiral aqui de branco, fiz essas florzinhas. Então, gente, como eu tava querendo mostrar a vocês a ideia da troca dos portas, é essa aqui que eu vou te mostrar agora, tá vendo? Os porta-tempero aqui é esses, de alumínio. Também é bonitinho, né, gente? Então, eu tô fazendo esse aqui pra poder ver se dá pra combinar melhor aqui. Não vai ficar bonito, hein, gente? Aqui agora eu boto mais um, né? É tipo assim, esse porta-condimento aqui, esse aqui, ele é de porcelana, certo? Tá vendo? É bonito, né, gente? Mas aqui a tampinha dele, ó. Olha o tal do branco amarelado que eu falo com vocês. Que a gente lava a gordura depois que entranha. Ela deixa a peça amarelada. Não fica mais não. Vou pintar essa tampinha de preto. Ou de vermelho. Vai ficar lindo, né? Então. Aí. Essa ideia que eu tô dando pra vocês. Que eu tô fazendo pra mim. Na minha casa. Gente, a gente aproveita tanta coisa. Quando começa a vir ideia. Aparece um monte de coisa pra você fazer. Olha. Aqui está um vidro. De leite de coco. Ó. Só que tem que ser de vidro. Não pode ser aquele de plástico não, hein, gente? Olha a minha lamparina bem transada que eu fiz aqui. Tá vendo? Pintei naquele processo. Botei cianinhas aqui, né? Estras nas beiradas aqui. E em cima também, né? E aí vai. Aqui, gente, é uma lata de arroz que eu tinha aqui também. Que era cinza. Escumei amarelada. E eu
Ia jogar fora. Eu falei assim, enquanto eu não comprar outra, eu vou fazer isso. Aí pintei ela dessa cor verde, botei as bolinhas pretas, tampei, era azul a tampa. Eu fiz a tampinha preta, mas ainda vou te mostrar aqui a diferença do antes e depois, que tem uma outra aqui que eu também já vou jogar fora, mas eu fiz isso. Ó, ela era assim, gente, ó. Aqui. Não é que tá aproveitando tudo que é tipo de lixo pra sua casa, não. Isso aqui é um socorro, né? De repente que você precisa de fazer no momento que não vai comprar agora. E você vai aplicar isso, né? Aqui no meu fogão, eu deixei aqui em cima assim pra mostrar pra você. Aqui tá a minha sanduicheira, que era branca, que amarelou também. Vou te mostrar aqui embaixo como é que ela amarelou embaixo, ó. Aqui, ó. Era assim, tá vendo? E eu botei ela assim, pintei em cima assim. Essa é a galinha que eu falei com vocês, uma galinha que é feita com galão de 5 litros, né? E eu gostei dessa a imagem aqui, pintadinha toda de preto em volta, de bolinha. Eu amei, falei, vou fazer alguma coisa, combinar com a galinha, e foi vindo a ideia das coisas, gente. A minha chaleira de alumínio, eu vivia areando ela toda hora, entendeu? E essa chaleira nunca conseguia ficar limpa, né? 2 dias ela já estava de novo querendo arear outra vez. Já tem gente no pulso, doendo. Aí eu falei, eu vou dar um jeito nessa chaleira. Olha aqui a chaleira como ficou. Viu, gente? Agora aqui eu tenho mais aqui no meu armário. Eu tenho outra história aqui, ó. Essa aqui é minha garrafa térmica. Tá vendo? Dá pra ver direito. Tá ficando bom. Então, essa aqui também era uma caneca, que era toda branca, ó. Eu coloquei uma fita durex aqui, né? E daqui pra baixo eu fiz essa pintura nela, ó. Quando você bota a mesa, com tudo combinadinho, gente, fica lindo. Eu vou colocar aí no canal uma foto de uma mesa de café que eu fiz com essas coisinhas. Esse potinho aqui, eu ganhei da minha madrinha de casamento, né? Esse potinho era branco naquele processo que vocês sabem, ficou amarelado. O que que eu fiz? Primeiro eu fiz uma obra de arte nele assim. Eu lixei ele para fazer jateado de areia, né? Com os desenhos. Aí eu colei os desenhos e lixei ele todo, certo? E eu usei ele assim um bom tempo. Eu passei ele emocional na imagem das borboletas que eu tinha desenhado nele. E sem pintura, sem nada, só era lisa. Ficou bonitinho, usei por um bom tempo. Não é que depois a área que é onde eu lixei branco ficou amarelado, gente? Olha, gente. E eu com pena de jogar o meu vidrinho fora, que me serve muito. Aí eu falei assim, ah, agora eu vou dar um jeito nesse vidrinho, nesse potinho. Aí pintei ele de preto dessas bolinhas. A imagem continuou, só pintei isso aqui e aqui que não tinha. Pintei a tampinha de verde. Olha, gente, o potinho. Olha como é que ficou bonitinho. Feita a minha cozinha. É reaproveitável. Tá envernizadinho. Pode lavar tranquilo, à vontade. E é isso aí, gente, que eu queria apresentar para vocês. Não é? Na hora de um sufoco assim, que você tem alguma coisa que você gosta muito e quer aproveitar, quer inventar uma coisinha bonita para sua cozinha, você vem. Olha, gente, já secou o verniz do vidrinho que eu envernizei agora, tá vendo? Agora eu vou botar uma tampinha nele, né? E vou colocar ele aqui. Olha como é que vai ficar show, gente. A tampinha lá em cima da geladeira. Olha, vai ficar show isso aí, né? Então, gente, desde já eu agradeço vocês pela paciência de quem viu esse vídeo todo, né? E que gosta de me prestigiar, de me ajudar. Eu tô aqui passando uma ideia pra vocês de vez em quando. E essa foi a minha ideia de hoje, para passar para vocês. Peço que vocês me curtem e compartilhem, tá? Eu tô precisando, gente, de inscrito no meu canal. Eu não tô aqui fazendo vídeo, dando aula para vocês, ganhando dinheiro, não, certo? Porque eu não tenho nem número de inscritos suficiente para o YouTube poder me abraçar, certo? Por enquanto, eu tô só dando, assim, que eu amo dar, amo fazer as coisas. E se a gente chegar lá, né? Eu vou gostar muito, porque quem que não gosta, né? De ser prestigiado, de ganhar um dinheiro, né? Para poder servir de bem-estar para sua vida, certo?
Aí, mas só vocês me compartilhando, só vocês me curtindo, se inscrevendo no meu canal, eu vou chegar até lá, até esse patamar, tá? Desde já eu agradeço, meu muito obrigado e boa sorte nas suas pinturas, nas suas invenções, nas suas ideias, em nome do Senhor Jesus.